Bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Paulo Mais Negócios. Nós estamos em Campinas, no charmoso condomínio Resedaz. Condomínio extremamente bem localizado. Estamos próximos aqui à saída para Jaguariúna, próximo ao Alphaville, Mont Blanc, Shopping Galeria, Shopping Dom Pedro. E nós vamos conhecer uma casa maravilhosa, uma casa com uma arquitetura moderna, lindíssima. Está acabando de entrar para venda. Aqui pela fachada, pelo paisagismo, você já tem uma ideia do que a casa tem para oferecer. Uma casa muito bonita. A casa tem um terreno de 400 metros, 320 metros de construção, bem distribuídos, com 4 suítes, um nível muito bacana, com pé direito. E vamos lá, vamos conhecer essa casa em detalhe. A casa está super bem localizada no condomínio. Condomínio muito gostoso, bem charmoso. E a casa está, sim, muito bonita. Uma casa bem atual, uma arquitetura bacana. Nós temos aqui uma garagem para 4 carros, né? Uma garagem boa, 2 cobertos. Ali nós temos um corredor lateral, bem bacana, de acesso. E vamos lá. Aqui a gente já tem o hall de entrada, bem bacana. A casa é uma casa clean, uma casa muito bonita. Uma casa com acabamento muito bacana, esse teto aqui, tudo trabalhado em gesso, lindíssima casa. E aqui logo na entrada a gente já tem um lavabo, bem legal, que a gente já vai conhecer, e um escritório. Escritório bem bacana aqui, logo na entrada da casa, com vista aqui, ó. Hoje é importantíssimo, né? Ter um espaço para trabalhar em casa, né? O home, né? É super importante. Aqui a gente tem um lavabo bem bacana. Um lavabo, na realidade, que ele é um banheiro, né? Então ele é multiuso, bem legal. A casa está super bem decorada. O teto trabalhado aqui, ó, lindíssimo. Iluminação, espelho até o teto, bem bacana. Essa pia aqui, muito bonita. Muito bacana a casa. A casa, o proprietário está disponibilizando ela para venda, mobiliada, tá? Como se diz, porteira fechada, né? Então, se você quiser comprar e mudar, ela já está prontinha. Uma casa que está com um valor bem bacana, tá? O proprietário disponibilizou por R$2.200.000. É uma oportunidade essa casa. Uma casa deliciosa, deliciosa. Uma casa com uma energia muito gostosa. Uma casa fresca, um pé direito bacana. Olha que lindo. E a casa encanta, uma casa encantadora. Ela está super bem decorada, o proprietário tem muito bom gosto. Olha esse living dessa casa, que lindo. Esse pé direito, olha o teto todo trabalhado lá em gesso. Aqui tudo com vidro. A casa com ar-condicionado, persianas automatizadas, lustres, ó, lindíssimo. Como eu disse, o proprietário estuda a venda com porteira fechada, tá? Então você pode pegar ela prontinha, exatamente do jeito que ela tá. Ela tá muito bonita a casa. Ali a gente tem um espaço gourmet que a gente vai conhecer, integrado com cozinha, uma piscina lindíssima. E aqui a gente tem uma home. Olha que home, hein? Que linda essa home. Olha o teto dela também, todo trabalhado, ó. Em gesso, iluminação. Uma casa maravilhosa, hein? Uma casa com um ticket muito legal de venda, né? Um valor bem bacana. E uma casa que oferece muito conforto, muito espaço. Uma casa para você viver com muita qualidade de vida, receber os amigos, passar momentos maravilhosos nessa casa aqui. Olha que casa deliciosa. Olha esse pé direito, que bacana, né? Aqui a gente tem esse ambiente lindíssimo que ele integra com o gourmet, né? Integra com o gourmet, com a cozinha. Ali uma sala de jantar bem bacana, que a gente já vai conhecer depois, a cozinha, gourmet.
E vamos lá, vamos à parte íntima. Aqui a gente tem essa escada lindíssima, com mármore, muito bonita. A casa é de muito bom gosto, uma casa lindíssima, lindíssima. Vale a pena você conhecer. E com certeza, se você vir conhecer, você vai comprar. Essa casa vai ser o seu novo lar. E não se esqueça, pensou de imóveis alto padrão, Paulo Mais Negócios. Se você está vendo esse vídeo no meu canal do YouTube, deixa seu like, curte o vídeo, se inscreve no meu canal, me segue no meu Instagram, Paulo Mais Negócios, que você vai ter acesso a imóveis incríveis. Olha aqui que linda a vista do living aqui. Que coisa bonita. Casa encantadora, hein? Simplesmente encantadora. E não demora, hein? Se você está assistindo esse vídeo, pode até ser que de repente a casa já foi vendida, que outro viu antes de você. E vamos lá, aqui nós temos o hall de distribuição. Aqui tem um roupeiro bem bacana, ó. Pra lá a gente tem duas suítes, que é a Master, a cereja do bolo, mais uma suíte. E aqui nós vamos conhecer a primeira suíte. A casa tem quatro suítes, como eu disse. 400 metros de terreno e 320 metros de construção. Olha, tá toda equipada, ventilador, ar-condicionado, armários. Uma casa muito bonita, hein? Muito bonita. É uma oportunidade essa casa aqui. Os banheiros muito bacana, todos clean. Espelho até o teto, iluminação, bem bacana. Olha essa suíte, muito legal, né? Aqui nós temos a segunda suíte, ó. Bem bacana também, ó. Rica em armários, armários todos de qualidade. Os banheiros lindíssimos. Uma casa muito bonita, hein? Uma casa que vale a pena você agendar uma visita e com certeza ela vai ser o seu novo lar. A arquitetura da casa é divina. Aqui é a terceira suíte. Todas as suítes bem amplas, todas com armário, muito bacana. Ar-condicionado, ventilador, os banheiros bem bonitos, espelho até o teto, iluminação, muito bacana a casa. E aqui é a cereja do bolo da parte de cima, né? Essa suíte Master, olha que suíte, olha o tamanho da suíte, que linda. Extremamente confortável, tem uma bela de uma sacada ali, que dá para você sentar ali à noite, ler um livro, ver as estrelas, pensar um pouco na vida. Aqui um closet bem legal, como eu costumo dizer, sempre sobra um espacinho pra gente, né? Guardar um tênis, uma meia, o resto é da mulherada, né? A mulherada pira com os closets, né? Olha que closet bacana que a casa tem. A suíte bem ampla, ó. Ela tem uma sacada muito legal que a gente vai conhecer. E o banheiro, hein? Um belo no banheiro, olha. Ventilador no banheiro, super legal. Uma hidro aqui, ó. Muito bacana. Uma casa linda, hein? A casa está aqui no condomínio Resedaz, saída de Campinas para Jaguariúna, próximo ao Alphaville. Próximo a Mont Blanc, Shopping Galeria, Shopping Dom Pedro, muito bem localizado, um condomínio charmoso. A casa tem 400 metros de terreno, 320 de construção, tem 4 suítes, uma casa lindíssima, um espaço gourmet maravilhoso que eu vou apresentar para vocês. O proprietário está disponibilizando a venda por R$2.200.000 de porteira fechada, hein? É oportunidade, é comprar e já mudar. Então não perde tempo, me chama no WhatsApp, no direct. Vamos agendar uma visita e você vai conhecer o seu novo lar. Pensou imóveis alto padrão, Paulo Mais Negócios. E vamos lá, vamos conhecer a cereja do bolo aí embaixo, que é aquele espaço de gourmet maravilhoso, né? Que não pode faltar, né?
E vamos aí, você já vai curtindo a casa daqui, ó. A sacada, faltou a sacada, vamos lá na sacada, já ia esquecendo. Olha que vista, olha que delícia. Uma palmeira lindíssima. Uma casa maravilhosa, hein? Casa maravilhosa. Olha lá, piscina. Deliciosa. Vamos lá, vamos conhecer a parte que mais interessa, né? Que normalmente a gente passa, que é o gourmet. Olha que linda a casa. Olha essa mesa, esse espaço, essa sala de jantar, que divina. Os lustres. O proprietário tem muito bom gosto. Olha que delícia. Você quer viver com qualidade de vida, né? Viver bem, né? Receber os amigos, receber a família. Olha que delícia. Aqui uma cozinha bem legal. A cozinha já integra com o gourmet. Olha que cozinha linda. Clean, ó. Fantástica a casa, hein? Uma casa fantástica. Uma casa super encaixada em preço. Uma casa linda. Linda, olha. Aqui a gente tem a lavanderia, muito boa. Uma lavanderia bem legal. Corredor de acesso, que eu mostrei pra vocês aquela hora. Aqui, ó. A lavanderia, bem legal, hein? Bem bacana. Temos uma dispensa ali, a lavanderia rica em armários também, ó. Uma dispensa bem legal. Voltamos na cozinha, que é bem linda a cozinha, uma cozinha clean, aberta, arejada, olha que linda essa cozinha, que delícia. Uma mesa aqui para uma refeição rápida. A casa tem uns ambientes maravilhosos, hein? Maravilhosos. E aqui, esse espaço gourmet divino, né? Onde você vai receber os amigos, receber a família, curtir os momentos agradáveis, né? Momentos maravilhosos, aí com as pessoas amadas e queridas, né? Aqui você integra todo o ambiente. Olha isso que lindo. Teto da casa todo trabalhado em gesso, lindíssimo. Um espaço gourmet delicioso. Olha que coisa linda. Olha que delícia a casa. Tudo integra aqui, ó. Integra com o living, integra com a cozinha. Olha isso. Não perde tempo, hein? Me chama rápido que essa casa... Eu vou vender ela rapidinho, olha aqui, ó. Olha o espaço gourmet dela, que bacana. Esse balcão lindíssimo aqui, ó. Churrasqueira, forno, uma chopeira, bem legal. Olha aqui, ó. Sentar aqui, bater um papo, tomar um drink, né? Olha que delícia. Olha que piscina linda. Aqui tem um corredor de acesso, se você quiser fazer uma festa, pode entrar nas pessoas por aqui, não precisa nem passar por dentro da casa. Tem um paisagismo aqui maravilhoso, olha que lindas essas palmeiras, divinas, olha isso. Olha a lateral da casa, que linda. O proprietário não me ouça, mas se eu fosse eu, venderia essa casa por mais do que ele está pedindo, com certeza. Olha isso, olha o gourmet. Uma piscina bem bacana, linda a piscina. Casa maravilhosa, hein? Olha a arquitetura da casa. O dia hoje tá ajudando, tá um sol, tá um calor bárbaro. Dá vontade de pular nessa piscina aqui. Olha que legal. Muito linda, né? Aqui tem o banheiro da piscina. Bem bonito, ó. Casa é uma oportunidade, hein? Casa é uma oportunidade. Uma casa dessa, porteira fechada, de 2.200.000 é uma oportunidade.
Eu sou o Paulo Mais Negócios. Me chama no direct, me chama no WhatsApp. Vamos agendar uma visita e você vai conhecer o seu novo lar. Pensou em imóveis alto padrão? Paulo Mais Negócios.